Aí o Bebê bateu, trabalha, vai Jackson Nunes descendo. Vai botando o Ruxo Neck, a pessoa volta, vai na calda do Bui. Equipe condomínio, Ruxo Neck, equipe de São Paulo, é 52. Ele tranca na mão direita, vem cá. Fala, boy. Aí a Jackson Nunes aqui, vem no Manoel, na perda, se apresenta, já prepara pra vir depois, já volta, vem Ezequiel. E Jailson vai ver a B7, é pra 75, é de Nardo Veranino. Aí a Jackson Nunes vai botando mal, Ruxo Neck, a pessoa volta. Ele tranca na mão direita, vem cá. Fala, boy. Autorizou o Jackson Nunes, ele desce, ele vai trabalhando, vai controlando, vai no boi, Daniel. Jackson bora, Nunes, bora. Vem, de lá pra cá. Autorizou, foi, partiu, já desce o Jackson na ponta da cama do boi, passa uma volta e vem. Representando o Pernambuco, acredita, Jackson City, segura! Impede, classifica, título de campeão, decidido nessa rodada a partir de agora. Daniel. Aí é o Jackson, ele vai trabalhando, o Jackson Nunes desce e vai controlando. Daniel vem com ele, passou a volta na câmera do Boa Jackson. Vai, vai, é pra fazer, segura! Valeu, boi.